ao enviar 72 discípulos em missão, aonde ele próprio devia ir, Jesus pede-lhes que rezem ao Pai suplicando mais trabalhadores. A messe é grande, mas os trabalhadores são poucos. Como viver esse evangelho no dia de hoje? Estamos vivendo o terceiro ano vocacional no Brasil, Corações Ardentes, Pés a Caminho. É preciso rezar pelas vocações e também convidar rapazes e moças a se doarem a Deus, consagrando-se a Ele. É preciso pedir também a graça de famílias santas, onde o próprio Jesus se faça presente, como disse, onde dois ou mais estiverem reunidos em meu nome, eu estarei no meio deles. A família unida no amor atrai a presença viva de Jesus. Hoje celebramos São Lucas. Rogai por nós.